Fala aí, galera, Samuel Santos mais uma vez aqui e hoje para mostrar essa joia para vocês que ficou pronta. É um DeMarc Fusion contrabaixo de 6 cordas, feito numa madeira muito legal. Isso aqui era um sonho para mim e finalmente eu consegui realizar esse grande projeto. E eu vou mostrar para vocês em detalhes o que que ele tem, como que ele funciona e os detalhes técnicos desse instrumento. Pessoal, então, esse contrabaixo foi feito com o Marcos, lá de São José, da DeMarc Guitars, e foi um contrabaixo bastante procurado por mim, e quando eu vi um vídeo do Danilo Macapá, eu me encantei com o modelo, né? Esse aqui é o Fusion 2, ele tem um corte um pouco mais alongado, e eu também gostei muito dessa madeira Redwood, que já tinha visto em outros DeMarcs, né? Que é uma madeira com flame legal e ele dá movimento conforme você usa o instrumento e move ele movimenta os veios, e eu achei muito bacana. Aqui, como que funciona todo esse sistema desse contrabaixo? É feito com a própria captação da DeMarc, então são dois captadores DeMarc, um circuito muito bom, vocês vão ver nos testes, que é da própria DeMarc, grave, médio e agudo. Uma chave de médios e ativo e passivo, volumes individuais para cada captador. No braço, uma madeira clara, hard maple, tarraxas gotô, ponte também. É um sistema muito legal e eu vou tocar um pouquinho aqui para vocês conhecerem um pouquinho desse contrabaixo. Vou tentar fazer um riff bem padrão. Dois captadores, tudo igualzinho. Agora vamos só para o captador da ponte. Captador do braço. Por cento de agudo, cem por cento de médio, e o grave. E aí, galera, o que vocês acharam do som desse instrumento? Bacana, né? Eu sou suspeito a falar porque eu sou um fã da marca, mas um instrumento maravilhoso, né? Muito bem feito, um esmero muito grande, você vê em todos os detalhes, no trabalho com a madeira, nas peças, no conjunto total. É um baixo que chama muito a atenção, que, sabe, impressiona realmente pelo nível de qualidade e acabamento. O som também é maravilhoso, tem muita definição, muito detalhe. Esse é um braço, por mais que seja um braço de seis cordas, né? 24 casas, ele tem definição e, assim, definição tanto de som, de precisão e de afinação em todas as casas. Você pode dar com vontade realmente que ele vai aguentar. Vou deixar tudo flat, os dois captadores. Colocar
100% de médio e só o captador de trás. É um baixo realmente muito definido e a minha experiência com essa marca foi a melhor possível, pessoal. O Marcos é muito caprichoso, o atendimento dele e da família dele é realmente muito bom. Esse baixo ficou pronto em 3 meses, né? Ficou pronto antes do prazo, o envio foi bastante rápido e eu estou muito satisfeito. Com certeza vai ter muita coisa para fazer com esse contrabaixo, tem muito som para tocar. E é isso aí, o que vocês acharam, pessoal? Deixem aí nos comentários a opinião de vocês, as dúvidas, e vamos trocar uma ideia aí. E é isso aí, galera. Espero que vocês tenham gostado. Até mais!